Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito, por favor, me perdoa. Eu te amo, eu te abençoo. Obrigada.
Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada.
Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada.
Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada.
Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada. Inimigos, sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Eu te abençoo. Obrigada.